Vocês estão preparados para ver coisas bizarras no Minecraft como essa? Bom, então vamos lá. Lembrando que os créditos estão na descrição aí. E eu quero reagir a esse negócio pra ver o que vai acontecer de bizarro. Ó, que nem ele pegou uma florzinha, transformou em corante, até aí tudo bem, né? É, vamos ver, tá? Ah! O quê? Ele colocou o corante no chão e virou um bloco de diamante? Ah, se fosse fácil assim, tava bom demais. Não, tava muito bom. Ah, não. Queria que o Minecraft fosse desse jeito. Não, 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 não. Não, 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 não. Que isso? Que isso? Que isso? Ó! E ainda quebrou e veio diamante. Ah, não. Olha isso. Galera, ele pegou um diamante de verdade. Colocando uma flor. Pô, imagina se a gente pudesse trocar uma flor e um diamante. Ia ser maravilhoso. Será que ele vai fazer mais alguma coisa com esse diamante? Ah, nossa, volta. Ainda por cima, a flor, olha só, ela tem um gasto. Uma flor vira um corante. Um corante pode ser usado várias vezes, como se fosse uma ferramenta lá. Olha ali embaixo a barrinha. Não, sensacional. Gostei, gostei. Queria que fosse assim. Vamos ver o próximo. Tá, entrou numa casa, numa vila, crafting table. E fez uma glowstone. Beleza, até aí tudo bem. 14 glowstones ele tem. O que ele vai fazer com isso? Pera, isso é um portal? Ele vai... Ah, não. Com água? Oxi! Ele botou embaixo e já coisou tudo. Virou um portal de água mesmo, né? É, não entendi, foi nada, mas tudo bem. Será que ele vai entrar? Volta aí se vocês acham que ele vai entrar. Entra, por favor, entra. Entrou, entrou, entrou. É um portal mesmo, galera. Será que vai parar no fundo do mar? Uma dimensão toda de glowstone. Ah, e tem um pouquinho de água ali. Ah, pra fazer o portal pra voltar, né? Eu espero. Ainda bem que tem um pouco de água. Ou então ele vai pular. Muito sentido isso aí não, galera. Não mesmo. Beleza, tá numa caverna agora. Pulou a lava. Tudo certo. Eu fico até com medo das coisas que vão acontecer. Quebrou o carvão. E agora fez uma crafting table. Tá, vamos ver. Ah, não. Qual o sentido disso? Isso não tem nenhum sentido. Minecraft transformar 4 carvões. Tipo assim. Eu sei que o diamante vem do carbono, né? Então talvez em um mundo menos Minecraft, isso possa fazer sentido. Mas agora misturar 4 carvões e transformar em um diamante, ia ser muito fácil o jogo desse jeito, convenhamos, né? Pra que eu ia pegar ferro? Pra que eu ia pegar... Nossa, já ia pular pra pegar direto diamante desse jeito. Mas tudo bem, né? Ah, tá. Pegou, fez diamante pra jogar na lava. Beleza, né? Tá, o bonitão tá ali. Vai fazer um portal do fim. Poxa, mas só tem um bloco de portal. Ah, tá, ele tá no criativo. Fez o portal, colocou cerca. Nossa, o que ele vai fazer com essa cerca, velho? Não, será que isso dá pra fazer mesmo? Eu vou testar isso agora. Eu vou testar isso agora. Agora. Então, beleza. Eu tô aqui na última versão do Minecraft, né? A mais atual, que é a 1.19, no momento que eu estou gravando esse vídeo, né? E vamos fazer o portal aqui, ó. Certinho. Só que agora eu vou colocar a cerca aqui no meio. Então, vamos ver. Ó, ó, ó. Colocando os olhos. Colocando os olhos. E beleza. Vamos ver, galera. Chegou a hora da verdade. Será que vai funcionar? Comenta aí. Comenta aí se vai funcionar. Ah, eu espero. Eu espero você comentar. Em 3, em 2, em 1 e vai! É, não funcionou. No caso, não funcionou. É, não ficou em cima da cerca, né? Não convenhamos. Não estou satisfeita, eu quero voltar lá. Eu quero voltar lá. Será que é porque eu não estou pisando na... É. Não é, galera. Realmente não funciona. Não funciona. Pelo menos nessa versão do Minecraft. Sei lá qual que ele usou. Ou se ele botou algum mod. Bom, vamos lá pro próximo. Vai, ele tá criando um mundo. Escrito, nós somos amigos. We are friends. Mundo super plano. O que ele colocou ali? Colocou... Oxi. Ah, galera. Ele tinha colocado a sapling, né? Que é a muda de eucalipto, no caso, né? Tá, ele fez um mundo inteiro de muda. Isso aí eu sei que dá pra fazer. Aí agora ele vai aumentar a velocidade com que cresce. É, faz sentido. Não, isso aí eu sei fazer. Fácil. Muito de boa fazer isso. Olha lá.
Aí vira uma floresta infinita. Mano, imagina sobreviver num troço desse. Não, pior é que o lag, né, que deve ser. Ah, mas não são todas que crescem, né? Porque... Ah, ah, tá. É, não são todas que crescem porque não tem como, né? Mas isso aí dá pra fazer também. Ó, quer ver? Vamos criar aqui, então, um mundo. Um mundo de árvore. Aí a gente vem aqui no super plano e customiza. Só que a gente vem aqui nas presets e adiciona birch... sapling. Acho que é assim que escreve, eu espero. Vamos ver. É, já não tá aparecendo aqui. Deixa eu ver como é que escreve. Ah, é com um P só, galera. Escrevi errado. Tá, vou botar no criativo, super plano. E aqui a gente vem e em cima do bloco. Ah, vou colocar Minecraft, dois pontos, birch, underline, sapling, vírgula. Vou colocar vírgula. Ó, não tá aparecendo aqui, hein? Nem fica. É, galera... Tentei de vários jeitos aqui, mas não foi não, viu? Ó, se eu tentar colocar outro bloco, deixa eu ver se vai. É, galera, é da sapling mesmo, porque eu coloquei lã rosa e funcionou. Então, não funciona também na 1.19, isso aí. Talvez outra versão funcione, mas nessa não. Ah, um balde de portal, é agora, galera. Ah, mano, isso aqui tá sensacional. Muito lindo! Muito lindo, muito lindo. E agora um balde roxo, um balde de lava. Não, isso aqui tá muito lindo. E o balde de água. A água só correu um pouquinho devagar, misturou tudo. E fez um negócio meio colorido, meu. Não, isso aqui tá muito legal. Não, para. A minha mente bugou. A minha mente bugou agora. Não, eu quero ver de novo. Esse aqui é o melhor de todos. Olha lá. Colocou o balde, escorreu. Aí, nossa, muito legal. Muito satisfatório. Aí faz um bloco coloridão no meio. Foi tentar quebrar com a picareta, ficou tudo colorido também. Legal. Tá, agora vamos lá. Madeira. Quebrando madeira com machadinho de ferro, né? Quero só ver. Tá, fez uma crafting table. E agora? Ai, nossa, é muito suspense pra ver as coisas bizarras que vão acontecer. Vai logo, meu filho. É pra hoje. Ah, nossa. É um buracão de água. E o engraçado é que ele não tinha olhado pra lá antes, né? É, aí eu não tava sabendo o que, que ele ia fazer. Mas, mano... Doideira. Ah, isso aí acho que foi feito, sei lá, com esponja, não sei. Como é que ele fez isso? Faço ideia. Não serviu pra nada o barco dele, né? Por sinal. Porque não tem nem como. F barco. Parece que tá tudo sendo sustentado pela alga, galera. Será que fica assim quando coloca esponja? Não sei. Beleza, vários armor stands. O que ele vai fazer com isso? Uma poção de dano. E o do meio sumiu. Funciona isso? Ah, eu quero testar também. Ah, é como... Será que é como se... O Armor Stand ficasse com mais vida com a armadura e aí não morre? Não sei. Porque o Armor Stand, ele é uma entidade, né? Ele é um mob. Aí agora ele vive mais. Ah, não. Não, produção. Eu vou testar isso aí. Agora é o seguinte. Vamos testar então, vai, o negócio do Armor Stand. Ó, coloquei vários aqui. Tchan, tchan, tchan. Peguei poção de dano instantâneo 2, hein? E vamos tacar aqui no meio. Olha, eu já nem consigo tacar poção de dano no criativo. Tem que tacar de longe pra conseguir tacar. Mas não tá tomando dano. Nem toma dano, galera. Na 1.19 não funciona também não, galera. Mas o Armor Stand, ele é uma entidade, ó. O Armor Stand, ele é. É tipo o Item Frame. O Item Frame, ele também é uma entidade. Vamos testar o Item Frame. Caraca, uma coisa que eu descobri aqui, ó. De longe não dá pra colocar, não. Ah, mais ou menos. Mais ou menos, calma aí. Ó, ah, não, é porque eu tô perto, né? É, galera, não deu certo. Não tem como, não deu certo isso aqui. E agora, na selva, pegando melancia. E vamos ver. Ah, não, é um portal de melancia. Não é possível. Não, isso aí é mod, com certeza. Tem um mod que faz, que é um portal. Ou então ele mudou a textura da obsidian e do portal. Que é mais lógico. Isso é muito de boa de fazer. Mas dá pra fazer isso, galera, dá pra fazer. Isso aí eu consigo fazer. E agora, vamos ver. Tá, explodiu o creeper. Engraçado ter um negocinho colorido em volta da cabeça dele. Ai, creeper de água. Ah, isso aí é textura. Legal, galera, legal. Vai explodir água? Não, explode normal. Matou os peixinhos. Legal, creeper de água. Bom, então é isso, galera. Lembrando que os créditos estão na descrição. E espero que vocês tenham gostado do vídeo. Quem gostou, deixa o like, se inscreve, ativa o sininho. E é isso, valeu, falou e tchau!